Olá, sou o Nelson Ilha, juiz internacional de vela, e hoje vou explicar de uma forma simples e objetiva o que mudou no livro de regras da vela edição 2017-2020. Nesse vídeo vamos falar somente das mudanças nas regras da parte 2, ou seja, as que tratam de quando os barcos se encontram. No preâmbulo da parte 2, mudou esclarecendo que um barco pode ser penalizado se infringir a regra 14 e haja dano ou um ferimento, ou pela nova regra 24.1. As seções A, que tratam dos direitos de passagem, e a seção B, que tratam das restrições a esses direitos, não mudaram. Na seção C, é que justamente as regras que se aplicam a montagens de marcas e obstáculos que ocorreram as maiores mudanças, ou as que podem impactar de alguma forma a sua regata. A primeira que houve mudança é a 18.2D, que trata de espaço na marca. Essa mudança visou colocar um limite nos direitos às regras 18.2b e c. Elas deixam de aplicar quando o barco tiver recebido o espaço a que tem direito, tenha passado por o vento ou ainda tenha saído da zona. A outra regra que teve uma pequena mudança é a 18.3, cambando na zona. O objetivo dessa mudança foi ordenar a passagem nas boias a barlavento a serem deixadas por bombordo, limitando o direito dos barcos que vêm amurados a bombordo e que cambam na zona. A mudança esclarece isso, estabelecendo, entre outros requisitos, que se aplica quando o barco está amurado a boreste na zona e está alcançando a marca. Outra regra que mudou foi a 19, que trata de espaço para passar junto ao obstáculo. Esclareceu quando a 19 se aplica e a 18 não, eliminando alguns casos duvidosos. A regra 20, que regulamenta espaço para cambar junto ao obstáculo, também foi alterada, definindo melhor a obrigatoriedade e as condições do brado. A regra 21, isenção, mudou definindo as condições para ser isentado de infrações quando compelido a infringir certas regras. Na 22.3, incluiu o segmento lateral a barlavento, na regra que já dizia que quando um barco ganha segmento a ré por aquartelar uma vela, tem que se manter afastado de um barco que não o fez. Por último, a regra 24, interferindo com outro barco, é reescrita para deixar claro as condições que o barco não possa interferir com outro. No próximo vídeo, iremos explicar o que mudou na parte 3 e 4, que trata das regras de condução de uma regata e outros requisitos. Ficou com dúvida? Quer saber mais? Comente abaixo, ou se preferir, mande um e-mail para regrasnovas@gmail.com.